Valeu, Mateus, 15, 2 ao 4. Warum übertreten deine Jünger die Überlieferung der Ältesten, denn sie waschte ihre Hände nicht, wenn sie Brot essen? Er aber antwortet und sprach zu ihnen: Warum übertretet auch ihr das Gebot Gottes um eurer Überlieferung willen? Denn Gott hat geboten und gesagt: Ehre den Vater und die Mutter. Und wer Vater oder Mutter flucht, soll des Todes sterben. Então, porque pergunta, tinha, no último tinha falado, vieram e perguntaram: Por que os teus discípulos quebram a tradição dos antigos? Eles não lavam as mãos quando comem. Ele, porém, lhes disse: Por que vocês quebram a lei de Deus com as suas tradições? Então, porque Deus ordenou e disse: honra teu pai e tua mãe, e aquele que amaldiçoar mãe ou pai será morto.